E aí pessoal, beleza? RimaSoloHD aqui com mais um vídeo. Se inscreva no canal, tio Sunny, deixa o like e deixe nos comentários top 5 ou top 10 MCs que você mais gosta de assistir aqui no canal RimaSoloHD. Separei batalhas novas aqui para reagir junto aqui com vocês. Espero que você goste de verdade, rapaziada. Então, bora lá reagir que eu já tô enrolando demais. Separei batalhas novas, hein? Só bora, só bora. Você se fudeu, faça o meu verso, eu tô junto com. Faça o meu verso, eu tô junto com Deus. Cachada perfeita, hein? Da hora. Mano, é a primeira vez que eu tô vendo um MC que é menor que eu. Só que ele é metade da sua metade. Eu tô falando, mano, é de tamanho. Eu não comparo pela qualidade, eu não comparo pela atividade. Independente, eu sou quem tem. Esse daqui eu peguei do Neo. Me desculpa, mas já te matei. Boa. Mano, o Samuel rima muito, mano. Papo reto. Tá vendo como eu encaixo no beat? Tenta fazer, você tava de novo. Deixa eu ver, calma aí. Caralho, o bagrão amassou também. Tá bom. Bora. Esse cara pensa que ele é MC de rap. Tem muita informação na cabeça do gordinho. Não perco pro MC que é só fronzinho. Dá. Ele curta o tempo pra plateia dar um chilique. Um, dois, três, dobrou. E se não dopar mesmo assim, o Prado te amassou. Fatality do Prado, rapaziada. Prado amassou. Rimas em 3, 2, 1, rima. Não sei se eu pô. Você falou até do Barreto, mas eu tenho rima, cê me inovou. Porque infelizmente a sua rima nunca chega. Barreto é girassol, eu já nasci Pantera Negra. Tá ligado, cabe estreito. Que hora que eu falei do Barreto? O Barreto na batalha só foi, só show. Quando o Prado na batalha só show, só show. Não, você só tá metendo a mala. Você quer puxar assunto de outra batalha? Alguém chama o Barreto que ele é melhor que esse cara. Você primeiro. Infelizmente você não foi freestyleiro. Mas agora eu te mato. Já criei a esperança. Já que citou o Barreto, hoje o meu V é de vingança. Maçom, hein? Você sabe, a rima do Prado é bem mais notória. Por isso que você nunca vai chegar na glória. Seu V é de vingança, meu V é de vitória. Prado destruiu, mano. Prado destruiu essa batalha, boa. Brenos vs MT, bora lá, hein. Eu achei essa ponte engraçada. Cadê o Léo? Não veio pra rapaziada. Cadê o Ladrão, o Big Mike, cadê o JP? No teu estádio eu sinto os 30 que é melhor do que você. Da hora. Agora, só bora. Agora é o Brenos. 3, 2, 1, rima. Mas calma, porque Brenos te aposenta, que é melhor do que você da sua rua 150. Aqui você é um monstrão, mas São Paulo arruma na. Pelo meu bairro, quando você entender, eu vou comprar meu terceiro carro. Boa. O meu é melhor que geral, só falta oportunidade. Blá blá blá, compra um carro vacilão, mas já inventaram um carro para o MC. Da hora. Ei, calma, eu represento essa rua. Minion, hoje vamos roubar a lua. Ele amassou, mano. Bredos destruiu, mano. 2, 1, rima. Mas antes
Marques, pulo nesse crânio igualzinho eu pulei fogueira. Tira a mão do meu cabelo white. Calma que eu te quebro em várias partes. Tipo um gru, essa você é uma né. Arma de piranha, vetor, aé. Breno amassou, mano, do Detroit. Novamente, é isso. Vambora. Breno versus Gênio. Bora. Brenzão amassando, mano. Vambora. da hora. Em base 3, 2, 1, rima. Oh. Brenos no Detroit é outro nível, mano. Boa. Ah, não entendi a baia. Ué, a rima dele foi da hora. Não entendo o público ficar baiano. 2, 1, rima. Monstro demais, mano. Vambora. A batalha não é de gênero. Vai se fuder, não importa se eu não gosto de você. O que importa é que eu dou pra você. Gay. Brenos destruiu, mano. Papo reto. Nossa, o Brenos é muito bom, mano. Da hora. Brenos é muito bom, mano. Papo reto. Bora. Aí tem que ver o contexto. Falaram do seu dread, mas isso foi pretexto. Cê sabe que minha rima é dread, porque eu no mic é agulha de crochê no dread crespo. Agulha de crochê no dread crespo. Entendo que tudo que eu faço é tão grotesco. Eu me enquadrei dentro desse contexto. Seu sangue tá vermelho, é o símbolo do Bradesco. Boa. Cê se enquadrou a prova que cê é quadrado. Por isso que eu não caibo no seu quadrão. Expansivo demais pra caber na sua limitação. Como você é expansivo, quadrado igual aquele gol que na quebra eu dirijo. Cê não entendeu, realmente sou quadrado. Você é Bob Esponja, vai sair todo furado. Mano, o JP é muito bom, mano. Igual sua bota disse, o rap é compromisso. A sua rima é manja, falou que eu sou Bob Esponja. O seu freestyle é Plankton, vem do bar. Boa. Da hora. Rebase 3, 2, 1, riba. Porque não apaixona em computadores. Mas esse motivo, mano, eu trago as dores. Quem é por vaias e por amores. Eu vim do bode de lixo e vou para o jardim das flores. Resposta absurda do JP, rapaziada. JP é monstro demais, mano. Sai louco. Rimase 3, 2, 1, rima. Sabe que eu tô vivendo sonho e eu inferno. E eu espero que esse sonho seja eterno. Tá no Jardim das Flores, cê provou com o capeta. Foi do Jardim do Éden para o quinto dos infernos. Boa. Você tá ligado?
risco. A porra do seu cérebro, mano, eu confisco. Quando você viu um MC do Brasil transformar uma mixtape feita de improviso, será que é o Dudu? Será que é o Jota ou não? É o Lil que copia esses dois, não sei. Porque ele acha que faz, mas você não tá vindo pra contar que é depois. Eu travo de travo igualzinho uma Glock. Esse Loki vai achar que vai atingir. Eu respiro e volto pra mostrar o quanto esse cara é ruim. Mais uma barra, são quatro tempos. No momento eu mato o Lil V. Duas perguntas que eu não sei dizer. A cura do câncer em segredo é da Vicky Bruce. Fatality do JP, mano. Monstro demais. Vambora. Barras e barras e barras e barras. Cê acha que isso é uma diz? Eu com o Cante ou eu com você? O mais visto da Norte é o Lil V. Ele falou, eu, Dudu e o JP. Só que pra mim não é ninguém. Perdi pro game. Ele se aposentou hoje, cê se aposenta também. Monstro demais, mano. Falou que era quase direito. De barulho, cê não era o prefeito. Tudo de free, tudo de free. Tudo de tudo, de tudo de free. Nova geração, o único que faz cristal e é foda é o Lil V. Cê não agasta, toma e pensa. Eu me tiro e eu tava na espreita. Sou advogado, então vai pra direita. Monstro demais, mano, monstro demais. Cê é louco, mano, batalha insana, rapaziada. Então é o seguinte, ó, a batalha Black Panther versus Prado. Pra mim, deu Prado. Prado destruiu Black Panther nessa edição da aldeia. Breno versus MT, essa é muito fácil de dizer. O Breno amassou no Beat Detroit, o Breno destruiu o MT. Breno versus Gilly, pra mim deu Breno de novo. Breno mais uma vez amassando no Detroit. JP versus Lil V, pra mim deu JP, mano. Resposta sinistra do JP ali no round. E JP versus Black J, JP realmente ganhou essa batalha. A resposta absurda do JP pra cima do Black J. Eu gostei muito, rapaziada. São 5, eu falei que 1, 2, 3, 4, 5. Então essa foram as 5, acho que é 6 batalhas que a gente mostrou aqui. E eu falei sobre as 5 batalhas aqui, sobre minha opinião. Mas faz o seguinte, rapaziada, deixa aí nos comentários o que você achou. Você achou que quem ganhou foi o Black ou o Prado? Brenos ou MT? Brenos ou Gin? Ou JP ou Lil V? Ou JP ou Black J? Deixa aí nos comentários. Então é isso, rapaziada. Espero que você entenda de verdade. O YouTube mudou as regras. Todos os vídeos serão de react, rapaziada. É isso. Eu agradeço você de coração pelo apoio, pelo carinho. Rima sua HD aqui. Se inscreva no canal e deixe nos comentários sugestão de batalha que vocês querem que eu faça react. Tamo junto. É nóis. Falou.